Fala galera, XT660R parou de gerar e ficou com barulho do lado do bobinado. E eu tava imaginando que tinha soltado os parafusos da placa mesmo. Ela parou de gerar, já tava ocasionando uma zoada. Primeiramente apareceu uma zoada aqui desse lado. Ficou meio que roncando. Aí depois a moto parou de pegar na partida. E ficou zoando mais ainda. Aí eu resolvi desmontar. Aí tá aqui o diagnóstico. Estourou um parafuso. Foi justo esse, pera. Estourou um parafuso aqui. E os outros dois folgaram. Aí já tirei. Aí pessoal, o que tem que ser feito? O bom mesmo é mandar reabrir mais parafuso e reforçar. Pra quem quer ficar com a moto, sabe? Que é o caso que eu vou ver se eu faço. Porque toda moto tem 6. Aí a XT só é 3. Tá entendendo? Aí acontece esse problema crônico. Aí aconteceu isso. O parafuso soltou, com as peças tudo soltou, arruma de pedaço de ferro. Aqui, estragou o bobinado todo. Aí eu encomendei o bobinado esperando chegar para poder montar. Aí eu tava olhando, olhei retificador, tava olhando aí a moto toda. Aí foi isso mesmo. Já afoguei aqui, só esperando chegar. Aí o que tem que ser feito? Trocar o estator com a junta, já encomendei. E o óleo. E tentar dar uma limpada mais ou menos no motor, né? Pra trocar o óleo. É bom trocar o óleo 2 vezes, porque vai ficar fragmento no motor. Bota um óleo mais fraco, dá uma funcionada e arreia, e tira o filtro tudo, troca também. E bota o óleo bom de novo. Porque pra não ficar uns fragmentos, né? Tomara que não tenha danificado aqui, mas não danificou, não foi rodado. Assim que fez o barulho já foi parada a moto. Só esperar, montar e ser feliz.